Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa noite, boa tarde a todos nossos ouvintes que estão nos ouvindo do leste, do oeste, do norte, do sul. Agradecemos a sua audiência a este canal mais uma vez. Pela graça de Deus, estamos com a nossa Bíblia aberta, com as Escrituras Sagradas diante de nós, a fim de levar a você luz para o seu caminho. Jesus disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. E esta reflexão, nesta oportunidade, é para levar a você um pouco mais de luz para o seu caminho, luz da palavra de Deus, luz do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. A minha Bíblia está aberta em São Mateus, capítulo 28 e verso 16 em diante, onde diz assim: E os 11 discípulos partiram para a Galiléia, para o monte que Jesus lhes tinha designado. E quando viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. E chegando-se, Jesus falou-lhes, dizendo: É-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide e ensinai todas as nações. Isso significa todos os povos, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado, e eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. É uma promessa, meu amado irmão, meu amado ouvinte, de que o Senhor Jesus estaria conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Os séculos ainda não consumaram, então esta é uma prova de que Ele está comigo e com você. A mesma Bíblia diz que a vereda do justo é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. E hoje o nosso tema é sobre a Trindade. É um assunto e tanto para nós discutirmos aqui dentro do nosso quadro de reflexão. Vamos falar um pouco sobre a Trindade. Porque você viu aqui onde Jesus manda batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Muitos denominacionais creem que a doutrina correta é a Trindade no dia do batismo, invocando Pai, Filho e Espírito Santo. Esta é a forma correta. Porém, à luz das Escrituras, nós gostaríamos de mostrar a vocês a real forma correta de você olhar para esta Escritura e ver a representação dela claramente diante de nós e como devemos atuar para cumpri-la. Porque todas as Escrituras se faz necessário um cumprimento para um tempo, para uma etapa, para o momento. E no caso aqui, Jesus estava dizendo para as pessoas batizarem-se em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E nós vamos ver se é necessário repetir esse nome ou não. Vamos ver pelos próximos minutos qual é a razão do tabernáculo da fé, a igreja da qual nós somos pastor. Não batizamos as pessoas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, mas sim batizamos-as em nome do Senhor Jesus Cristo. Nós temos aqui duas perguntinhas que têm chegado a nós,
de ouvintes e tem nos acompanhado durante todos esses anos, desde a pandemia. E eu resolvi fazer essa reflexão especial para responder essas duas perguntas e mais outras e outras que deve estar pairando em sua mente, em seu coração, em relação à doutrina que nós defendemos da unicidade de Deus e não da Trindade. E para isso está conosco aqui um convidado especial, amigo nosso, pastor Jessé Machado, lá da cidade de Santo Anastácio, e ele vai juntamente conosco nos abençoar aqui nesta reflexão dentro deste assunto, e nós vamos conversar um pouquinho sobre esse assunto e creio que será de grande bênção para todos nossos ouvintes. Vamos ter um quadro, depois nós gravamos outro, não importa, mas você será esclarecido, meu amado irmão, minha amada irmã. A sua pergunta será respondida. Deus abençoe, pastor Jessé Machado, bem-vindo ao programa Reflexão para a Vida. Que a bênção de Deus, pastor Valtair, esteja sobre o senhor, sobre toda a igreja, sobre todos os ouvintes, né? Amém. E eu agradeço essa grande oportunidade de estar com um amigo, um companheiro de jornada, né? Um caminho estreito, mas sabemos o final disso, né? Então, que Deus abençoe todos vocês, meus ouvintes, e que Deus abra, né, o entendimento de cada um de vocês, pastor Valtair, porque Jesus já tinha feito muitos milagres, curado, ajudado, né, aquelas pessoas, e necessitou, lá em São Lucas 24, 45, necessitou que ele abrisse, né, o entendimento de cada um, para que eles enxergassem. E algo me chamou a atenção, enquanto líamos, né? Que em São Mateus 28, 17, e quando viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. Então, vai ter alguns que vai entender, né? Esta grande revelação que é esse assunto tremendo, né? Sobre a Trindade. Talvez alguns duvide, mas nossa fé, nosso desejo é que todos vocês creiam e que Deus abra o entendimento de cada um. Desde já, ouvintes, nós queremos deixar à sua disposição esse livrete De Volta à Palavra Original, que eu tenho enviado para muitos. E se você que está me ouvindo neste momento desejar, é só você mandar uma mensagem aí no nosso canal e nós vamos te enviar gratuitamente. Podemos te enviar o livrete e podemos te enviar também através das redes sociais, através do WhatsApp, todo esse conteúdo para você examinar a luz da palavra de Deus quanto à doutrina da Trindade e à unicidade de Deus. Pastor Jessé Machado, essa pergunta que não quer calar, né? De dois ouvintes. Vocês do Tabernáculo da Fé batizam as pessoas em nome do Senhor Jesus Cristo e não em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, como na minha igreja. Eu gostaria de saber qual é a diferença. Eu sempre coloquei no meu coração, entendendo, né, que só existe um batismo. É claro que quando falam só batismo é o Espírito Santo de Deus, mas nós não podemos confundir a ordem, né, com o cumprimento da ordem. Né? E o que chama muita atenção é que Jesus disse: portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome. Isso está no singular. E por que isso está no singular? Não é nos nomes, né? É batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E vamos entender
que, se é no nome do Pai, nós entendemos que esse Pai tem um nome, o Filho tem um nome e o Espírito Santo tem um nome. Mas o que leva nós ao cumprimento disso é entender que lá em Atos dos Apóstolos, capítulo 2, né, verso 38, uma escritura que bem conhecida por todos, diz, São Mateus estava lá presente, ele escreveu esse livro aqui. E eu quero que os ouvintes entendam, os irmãos, que eles não pregou o evangelho enquanto eles não estavam cheios do Espírito Santo. Então Jesus disse, olha, quando vocês for falar, vocês não se preocupem, porque eu mesmo vou falar na boca de vocês. Então eles ficaram quietinhos, ficaram assentados, ficaram esperando a promessa, e no dia de Pentecoste desceu a inspiração, desceu o Espírito Santo, enchendo toda a casa, homens e mulheres, e eles desceram agora sem medo para pregar o evangelho. Foi aí que o apóstolo São Pedro disse essas palavras tremendas, não é? Não, alguém diz assim, não, eu vou ficar com o que disse Jesus e não com o que disse Pedro. Mas não vamos equivocar que quem estava falando na boca de Pedro era justamente o Espírito Santo de Deus. E quando eles começou a pregar, ali estava o cumprimento de tudo. O nome do Pai, Senhor. O nome do Filho, Jesus. E o nome do Espírito Santo, Cristo. Talvez os ouvintes, pastor Valtair, não vão entender por que, que é Senhor Jesus Cristo. Não é só Jesus, é Senhor Jesus Cristo, porque ele forma o nome, o singular, Senhor Pai. Existe um só Senhor, né? Como também um só Deus. Senhor Pai, né? Filho Jesus. Espírito Santo Cristo. Isto forma o nome, que um único nome que Satanás respeita, que você pode usar contra o inimigo, uma arma. Normalmente as pessoas vão expulsar demônios, elas expulsam em nome do Senhor Jesus. Porque só esse nome é que Satanás respeita, não é isso? Muito, muito. O que eu penso, você pode ver diariamente, ou nós vemos... Eles dizem, eu canto para Jesus, eu ganho almas para Jesus, não é? Eu adoro Jesus, eu vou na igreja adorar Jesus, mas por que não receber o nome do Senhor Jesus Cristo? Colossenses 3,17, quando fizerdes palavra ou por obra, fazeis tudo em nome de Jesus. Do Senhor Jesus Cristo, dando por ele, graças a Deus Pai. Verdade. E nós temos uma outra escritura aqui também, que é Efésios capítulo 3 e verso 15, né? Paulo diz, por causa disto, me ponho de joelhos perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus, né? Pai de Jesus é Deus. Foi ele que colocou a célula de vida dentro do ventre de Maria, né? Não veio de José, mas veio direto de Deus, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome. Não é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que toda a família no céu e na terra deveria tomar, mas sim o nome do Senhor Jesus Cristo. É verdade? O senhor falando isso, pastor Valtair, nos lembra muito de um casamento. Hoje, as coisas, eu sei que a atualidade, né? Algumas coisas mudaram, mas eu lembro, né? Que era, sempre foi assim. A mulher sempre tomava... Toma o nome do esposo. Toma o nome do esposo. Ela é incrível, é bonito, é gostoso. Você chegava lá, perguntava para ela, né? Como que você vai se chamar? E ela pegava o nome do seu marido... seu futuro marido, e colocava ali, já era noiva, né? Ia casando ali, e colocava o nome na vida dela. Então, ela passava a se chamar e se tornava da família, né? Recebia o nome. Isso. Então, nós estamos crendo, nós cremos de todo o nosso coração, o ouvinte crê de todo o seu coração, que Jesus é o noivo. E para nós, as águas é como cartório, né? Nós não estamos nos preparando para o casamento? A água
é um cartório para nós. Ali nós fazemos, não é? Hoje somos a noiva de Cristo, com o nome dele, e ele vai reconhecer aqueles que têm o seu nome, né? O nome dele na vida, porque a família mesmo tem o mesmo sobrenome. Então você conhece, as pessoas elas se orgulham, elas falam, eu sou da família tal, né? Quando uma família é bem sucedida, é uma família, né, muito bem, todos conhecem aquele sobrenome tão bonito, né? Ou tão bem falado. As pessoas têm orgulho de dizer, olha, eu sou de tal família. E nós nos orgulhamos de ser da família do Senhor. Qual é o nome da sua esposa, meu irmão? A minha esposa é Raquel. Raquel completa é Raquel da Silva Machado. E o seu nome? Jessé da Silva Machado. Ela herdou o seu nome? Ela herdou meu nome. Ela herdou o Machado? Ela herdou o Machado. É. Justamente. Ela era Oliveira, né? Creio que. E agora? Herdou o seu nome. Herdou o meu nome. Então, da mesma forma, nós herdamos o nome de Jesus porque somos da família de Jesus, né? No céu e na terra. É. Olha aqui, Isaías capítulo 4. Veja só. Mulher na igreja, na Bíblia representa a igreja, né? Sim. E aqui está dizendo, e sete mulheres, a gente colocaria assim, sete igrejas, naquele dia lançarão mão de um homem, dizendo, nós comeremos do nosso pão, nós vestiremos de nossos vestidos, tão somente queremos que sejamos chamados pelo teu nome. Naquele dia, que dia seria esse? O dia final, o dia em que estamos vivendo. As igrejas querem o nome do Senhor para cura, para libertação. Está vendo, meu ouvinte? Você que fez a pergunta? Todas as igrejas querem o nome do Senhor para cura, para libertação, para transformação, para bênção material e tudo. Igrejas representa a mulher na Bíblia, mulher representa a igreja. Sete mulheres naquele dia lançariam mão de um homem, dizendo, nós comeremos do nosso pão e nós vestiremos de nossos vestidos, tão somente queremos que sejamos chamados pelo teu nome. Tira o nosso opróbio. Era um opróbio e deveria ser um opróbio hoje, a mulher não herdar o nome do seu esposo, não é verdade? Verdade. E espiritualmente é um opróbrio. Uma igreja, que se chama de igreja, não herdar o nome de Jesus em seu batismo. Você está compreendendo? Você que fez a pergunta e milhares que estão nos ouvindo, né? Então, se você é a igreja de Jesus, você tem que tomar o nome. Qual é o nome? O nome dele é Senhor Jesus Cristo. O nome dele não é Pai, né? O senhor é Pai? Sou Pai. Mas o seu nome qual é? Meu nome é Jessé. Pois é. O senhor é filho? Sou filho. Florisvaldo, o seu pai, né? Meu pai é Florisvaldo. Filho do irmão Florisvaldo. Sim. Mas o seu nome não é filho, né? Não. O senhor também é um ser espírito, né? Espírito. E sua avô, é um ser espírito. Tio, né? Sua avô, seu tio. Pois é. Então, nós temos todos esses atributos, não né? Não sou avô, né? Estou dizendo assim, você é avô e sou tio, né? Mas o seu nome é Jessé Machado... Da Silva Machado. Da Silva Machado. Então, Jesus, ele é Pai, ele é Filho, ele é Espírito Santo. É? Ele é Pai, ele é Filho, ele é Espírito Santo. Agora, mas qual é o nome dele? Senhor Jesus Cristo. Amém, meu ouvinte? Pastor Jessé, nós vamos continuar com este assunto, porque nós temos que fechar a nossa reflexão, mas na próxima reflexão nós vamos continuar com este assunto, ouvinte, que só começou hoje, viu? Que Deus abençoe vocês. Eu levanto minha mão em favor de sua saúde, em favor de seu vigor, em favor de sua coragem, que você tenha coragem, ânimo para levantar e andar, porque não é aqui o nosso repouso, o nosso descanso. Que Deus abençoe você e te guarde, resplandeça seu rosto sobre ti e te dê a paz, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
existe em todo tempo a me chamar. Oh, não ouvis a voz de Cristo, o Salvador batendo está. É tua alma desejando a salvação. Abre a porta, Jesus te ama, o Salvador batendo está. Cristo está chamando.